जावे दूरी तेरी होगे जो Coisa estranha essa mina tá falando aí, TH, tô entendendo nada, mano. Ah, cala a boca, vai, mano. Se eu tô no baile de favela, muito louco de combão, como que eu tô? Tranquilão. Como que eu tô? Embrasadão. Como que eu tô? Tranquilão. Como que eu tô? Embrasadão. Vou pegar essa menina que vai tomar sarradão. Vou pegar essa menina que vai tomar sarradão. Como que eu tô? Tranquilão. Como que eu tô? Embrasadão. Como que eu tô? Tranquilão. Como que eu tô? Embrasadão. Embrasa. Tô muito louco de skunk, de balinha e de cachaça. Embrasa. Tô muito louco e não tenho hora pra voltar pra casa. O maloqueiro no passinho do maloca, as mina faz isso aqui, tá? Vai dar bum da bundada. Vai dar bundada. Vai dar bum da bundada. Vai dar bum da bundada. Se eu tô no baile de favela, muito louco de combão, como que eu tô? Tranquilão. Como que eu tô? Embrasadão. Como que eu tô? Tranquilão. Como que eu tô? Embrasadão. Vou pegar essa menina que vai tomar sarradão. Vou pegar essa menina que vai tomar sarradão. Como que eu tô? Tranquilão. Como que eu tô? Embrasadão. Como que eu tô? Tranquilão. Como que eu tô? Embrasadão. Embrasa. Tô muito louco de skunk, de balinha e de cachaça. Embrasa. Tô muito louco e não tenho hora pra voltar pra casa. O maloqueiro no passinho do maloca, as mina faz isso aqui, tá? Vai dar bum da bundada. Vai dar bundada. Vai dar bum da bundada. Vai dar bum da bundada. Cala a boca, vai, mano. Coisa estranha essa mina tá falando aí, TH, tô entendendo nada, mano. Ah, cala a boca, vai, mano. Se eu tô no baile de favela, muito louco de combão, como que eu tô? Tranquilão. Como que eu tô? Embrasadão. Como que eu tô? Tranquilão. Como que eu tô? Embrasadão. Vou pegar essa menina que vai tomar sarradão. Vou pegar essa menina que vai tomar sarradão. Como que eu tô? Tranquilão. Como que eu tô? Embrasadão. Como que eu tô? Tranquilão. Como que eu tô? Embrasadão. Embrasa. Tô muito louco de skunk, de balinha e de cachaça. Embrasa. Tô muito louco e não tenho hora pra voltar pra casa. O maloqueiro no passinho do maloca, as mina faz isso aqui, tá? Vai dar bum da bundada. Vai dar bundada. Vai dar bum da bundada. Vai dar bum da bundada. Se eu tô no baile de favela, muito louco de combão, como que eu tô? Tranquilão. Como que eu tô? Embrasadão. Como que eu tô? Tranquilão. Como que eu tô? Embrasadão. Vou pegar essa menina que vai tomar sarradão. Vou pegar essa menina que vai tomar sarradão. Como que eu tô? Tranquilão. Como que eu tô? Embrasadão. Como que eu tô? Tranquilão. Como que eu tô? Embrasadão. Embrasa. Tô muito louco de skunk, de balinha e de cachaça. Embrasa. Tô muito louco e não tenho hora pra voltar pra casa. O maloqueiro no passinho do maloca, as mina faz isso aqui, tá? Vai dar bum da bundada. Vai dar bundada. Vai dar bum da bundada. Vai dar bum da bundada. Ah, cala a boca, vai, mano.
बाहों पाड़ पाड़ के तो सखियां न जावे दूरी तेरी होगे जो Coisa estranha essa mina tá falando aí, TH, tô entendendo nada, mano. Ah, cala a boca, vai, mano. Se eu tô no baile de favela, muito louco de combão, como que eu tô? Tranquilão. Como que eu tô? Embrasadão. Como que eu tô? Tranquilão. Como que eu tô? Embrasadão. Vou pegar essa menina que vai tomar sarradão. Vou pegar essa menina que vai tomar sarradão. Como que eu tô? Tranquilão. Como que eu tô? Embrasadão. Como que eu tô? Tranquilão. Como que eu tô? Embrasadão. Embrasa. Tô muito louco de skunk, de balinha e de cachaça. Embrasa. Tô muito louco e não tenho hora pra voltar pra casa. O maloqueiro no passinho do maloca, as mina faz isso aqui, tá? Vai dar bum da bundada. Vai dar bundada. Vai dar bum da bundada. Vai dar bum da bundada. Se eu tô no baile de favela, muito louco de combão, como que eu tô? Tranquilão. Como que eu tô? Embrasadão. Como que eu tô? Tranquilão. Como que eu tô? Embrasadão. Vou pegar essa menina que vai tomar sarradão. Vou pegar essa menina que vai tomar sarradão. Como que eu tô? Tranquilão. Como que eu tô? Embrasadão. Como que eu tô? Tranquilão. Como que eu tô? Embrasadão. Embrasa. Tô muito louco de skunk, de balinha e de cachaça. Embrasa. Tô muito louco e não tenho hora pra voltar pra casa. O maloqueiro no passinho do maloca, as mina faz isso aqui, tá? Vai dar bum da bundada. Vai dar bundada. Vai dar bum da bundada. Vai dar bum da bundada. Cala a boca, vai, mano. Coisa estranha essa mina tá falando aí, TH, tô entendendo nada, mano. Ah, cala a boca, vai, mano. Se eu tô no baile de favela, muito louco de combão, como que eu tô? Tranquilão. Como que eu tô? Embrasadão. Como que eu tô? Tranquilão. Como que eu tô? Embrasadão. Vou pegar essa menina que vai tomar sarradão. Vou pegar essa menina que vai tomar sarradão. Como que eu tô? Tranquilão. Como que eu tô? Embrasadão. Como que eu tô? Tranquilão. Como que eu tô? Embrasadão. Embrasa. Tô muito louco de skunk, de balinha e de cachaça. Embrasa. Tô muito louco e não tenho hora pra voltar pra casa. O maloqueiro no passinho do maloca, as mina faz isso aqui, tá? Vai dar bum da bundada. Vai dar bundada. Vai dar bum da bundada. Vai dar bum da bundada. Se eu tô no baile de favela, muito louco de combão, como que eu tô? Tranquilão. Como que eu tô? Embrasadão. Como que eu tô? Tranquilão. Como que eu tô? Embrasadão. Vou pegar essa menina que vai tomar sarradão. Vou pegar essa menina que vai tomar sarradão. Como que eu tô? Tranquilão. Como que eu tô? Embrasadão. Como que eu tô? Tranquilão. Como que eu tô? Embrasadão. Embrasa. Tô muito louco de skunk, de balinha e de cachaça. Embrasa. Tô muito louco e não tenho hora pra voltar pra casa. O maloqueiro no passinho do maloca, as mina faz isso aqui, tá? Vai dar bum da bundada. Vai dar bundada. Vai dar bum da bundada. Vai dar bum da bundada. Cala a boca, vai, mano.
बाहों पाड़ पाड़ के तो सखियां न जावे दूरी तेरी होगे जो Coisa estranha essa mina tá falando aí, TH, tô entendendo nada, mano. Ah, cala a boca, vai, mano. Se eu tô no baile de favela, muito louco de combal, como que eu tô? Tranquilão. Como que eu tô? Embrasadão. Como que eu tô? Tranquilão. Como que eu tô? Embrasadão. Vou pegar essa menina que vai tomar sarradão. Vou pegar essa menina que vai tomar sarradão. Como que eu tô? Tranquilão. Como que eu tô? Embrasadão. Como que eu tô? Tranquilão. Como que eu tô? Embrasadão. Embrasa. Tô muito louco de skunk, de balinha e de cachaça. Embrasa. Tô muito louco e não tenho hora pra voltar pra casa. O maloqueiro no passinho do maloca, as mina faz isso aqui, tá? Vai dar bum da bundada. Vai dar bundada. Vai dar bum da bundada. Vai dar bum da bundada. Se eu tô no baile de favela, muito louco de combal, como que eu tô? Tranquilão. Como que eu tô? Embrasadão. Como que eu tô? Tranquilão. Como que eu tô? Embrasadão. Vou pegar essa menina que vai tomar sarradão. Vou pegar essa menina que vai tomar sarradão. Como que eu tô? Tranquilão. Como que eu tô? Embrasadão. Como que eu tô? Tranquilão. Como que eu tô? Embrasadão. Embrasa. Tô muito louco de skunk, de balinha e de cachaça. Embrasa. Tô muito louco e não tenho hora pra voltar pra casa. O maloqueiro no passinho do maloca, as mina faz isso aqui, tá? Vai dar bum da bundada. Vai dar bundada. Vai dar bum da bundada. Vai dar bum da bundada. Cala a boca, vai, mano. Coisa estranha essa mina tá falando aí, TH, tô entendendo nada, mano. Ah, cala a boca, vai, mano. Se eu tô no baile de favela, muito louco de combal, como que eu tô? Tranquilão. Como que eu tô? Embrasadão. Como que eu tô? Tranquilão. Como que eu tô? Embrasadão. Vou pegar essa menina que vai tomar sarradão. Vou pegar essa menina